Para de ficar pensando nisso, é passado. Esquece. E daí você melhorou, é uma pessoa melhor agora. Aquilo é o teu passado, não é mais você de hoje. Agora você é uma pessoa gentil, amorosa, carinhosa, que se preocupa com os outros, por isso que eu te amo. Você é uma mulher incrível, cara, a mulher mais incrível que eu já conheci. Não depende de mim pra nada. Aos poucos tô conquistando essas coisinhas, não tá? Então, não tem por que você ficar pensando essas coisas negativas. Esses tipos de pensamento é só cicatriz que tu tem no teu passado. Se você ficar remoendo isso, só vai piorar, amor. Deixa isso pra lá, pensa, sei lá, no teu futuro, nos teus sonhos, no que você quer fazer, entendeu? Como vai ser seu dia amanhã, o que você planejou pra fazer amanhã. Pense qualquer coisa, menos nisso. Não tem muito que eu possa fazer. Você tem que se ajudar também. Não pode ficar moendo, rebatendo as coisas o tempo todo. Não vai adiantar. Pensa na gente. No filho que a gente vai ter. É, a gente vai ter. Não, daqui a uns aninhos. Não quero ser pai cedo, não. Não, a gente tem que viver um pouquinho antes. Vou pensar no seu caso. Se for boazinha. Tá vendo como você já deu uma risadinha, cara? Um minuto que você parou de pensar besteira. É só você não é mulher que você fica melhor. Tô pensando nessas coisas não, tá bom? Eu te amo. Você quer que eu faça um chá pra você? Fique. Tá bom. Tá bom, não é pra pensar merda, hein? Se eu ouvir mais algum choro, eu vou voltar aqui. É, aí você vai ficar de castigo. Tem que chardinho da neném. Tava chorando não, né? Cuidado pra não queimar a boca, tá muito quente. Quer biscoito? Bolo? Pão? Não? Essa mulher tá diferente mesmo. Não, cara, não. Você sabe que eu não gosto de chá. Tá sem sono. Quer assistir alguma coisa então, enquanto você não sente sono? De que você quer ver? Pô, também não sei. Vamos ver alguma coisa animada então. Não, não, não. Barbie não. Pelo amor de Deus.
Cara, é 2 horas da manhã. Não, mano. Tem coisa melhor. Não aguento mais, cara. Cara, eu odeio o Barbie. Só vejo por causa de você. Quer dizer, você me obriga. Eu não quero. Você me obriga. Não, vamos ver outra coisa. Ué, tem Bob Esponja. Tem Pica-Pau. Dora Aventureira, ó. Bem melhor que Barbie. Cara, até tinha um desenho aqui, mano. Deixa eu ver só, acho que é. Que esse aqui, pô, não tem na Netflix, nossa, merda. Tem que ser na outra plataforma, Netflix é uma porcaria. Esquece o desenho, então, amor. Quer assistir divertidamente comigo? Falta dois, pô, a gente só viu o primeiro. Ah, tem que ver se tem, né? Tem mesmo. Pior que deu fome agora, mano. Não, depois eu pego alguma coisa pra comer. Vamos ver se é legal, né? Se for chato, eu vou ver, não. Cara, como é que você consegue tomar isso? Só de sentir o cheiro já fica enjoada. É bom, mas sei lá, pra mim não tem como não. Tá cheirosão, mano. Vou roubar teus bagulho pra passar no meu, filho. Não vou mesmo. Que chama atenção, mano, pelo amor, né? Chama atenção dentro de casa, cara. Só se for pra tu. Desligou o ar-condicionado, né? Uma calorzão. Tá frio. Ué, o bagulho tá desligando sozinho, ficou maluco, é? Agora eu não sei onde eu coloquei o controle. Voltei rapidão. Aí, ó. Fica escondendo o bagulho. É, manda ter bundão. Do filho também, né? Toda dessas. Oi, oi, oi. Não, você é outra malucona, né? Esqueci o nome dela também. Daqui a pouco deve aparecer. Ser solidão também, se tu quiser, mano. Para de caô ter medrosa assim, mano. Se uma colher cair, tu já se treme todinha. Só falta se mijar, pô. Ai, que me entendeu? Pra cima de mim. Pra cima de mim. Pelo amor de Deus, cara. Se pudesse pegar todos os gatos que vêm na rua. Falando nisso, a vizinha pegou aquele gatinho que ficava aqui perto de casa, né? Hein, amor? Tava demorando.
noite, meu amor. Te amo. Oi, sua linda, como é que vocês estão? Passando no final pra deixar vocês cientes que não vai ter vídeo que nem era antigamente, tipo toda semana, porque eu não tô animado, também não tô tendo tempo. Cara, se vocês não ficassem enchendo meu saco, eu nem faria vídeo, entendeu? Porque vocês pedem muito, mas senão eu ficava quietinho na minha. Tipo, eu tô trabalhando o dia todo, saio do trabalho, só chego em casa e vou logo estudar, entendeu? Então não tem tempo nenhum, mano. Só final de semana mesmo, e assim mesmo é difícil, cara. 13h41 da manhã agora e esses passarinhos tá cantando. Qual que é o sentido disso? Nenhum, pô. Aí pra não passar raiva, eu prefiro fazer um vídeo mais curto. Não curto, mas tipo, não tão longo que nem eu fazia antigamente. E até é bom que vocês também não enjoam, né, cara? Só isso mesmo, queria avisar pra vocês. Então, tipo assim, não espera, não enche meu saco, porque não tem como, cara. É sério, não tem como. Não tem tempo nenhum pra fazer dia de semana. Então não fica tipo ansiosa não, mano. Quando eu for fazer vídeo, eu vou avisar pra vocês, entendeu? Vou botar lá nos stories. Então fica tranquila. Tá bom? É nóis, fé. Beijão. Vamos lá.